galera, beleza? Tamo aí pra mais uma gameplay aqui no canal Shadow Games. Vamos lá, vamos lá. Vamos continuar aqui a missão paralela, progresso fáustico da DLC. Como já. Esse já é o terceiro vídeo, tá? A terceira missão. É aquela missão onde uma clínica de médicos estão injetando nanotecnologia nos moradores de rua, né, galera? E eles estão morrendo por causa disso. A mídia tá abafando, como a gente viu no último vídeo, a polícia tá abafando também, né? A situação tá complicando, né? E agora a gente tá procurando arrumar um jeito de acabar com essa farsa, né? Acabar com essa parada aí. Porque atualmente os moradores de rua, que já é um vacilo, sem higiene, sem cuidado nenhum com os caras. Agora isso é só um experimento para poderem controlar a vida das pessoas depois, entendeu? E vamos que vamos, galera. Tamo indo pro ponto de encontro, beleza? Enquanto estamos falando aqui, se vocês puderem já dar o joinha aqui embaixo. Já compartilha o nosso vídeo aí no Facebook, nas redes sociais, Twitter, nos fóruns, etc, cara, pra ficar à vontade. Adiciona aí na live da Shadow Kabuki aí embaixo, direitinho como escreve. Também dá uma entrada lá no Facebook, curte a nossa página e dá uma entrada no site. Verifica lá a aba sorteios, que você vai ver a descrição de como vai funcionar o sorteio. A cada 500 inscritos eu vou sortear R$ 50, né, pra live, e a cada 100 inscritos vão ser dois sorteios de 50. Beleza, galera? E também, se vocês puderem fazer uma doação aí para ajudar o canal, pra gente estar sempre trazendo o melhor conteúdo para vocês, jogos novos, melhor qualidade de produção, né? Que por enquanto é tudo, como o canal tá no começo agora, é tudo improvisado aqui, né? Mas eu quero trazer da melhor forma para vocês quanto antes, transformar isso aqui em um canal de qualidade. Tipo, faço isso com gosto, tá ligado? Jogar videogame sempre foi minha paixão, tal. E chegamos aqui no ponto da missão. Vamos lá, galera. Vamos parar a moto aqui um pouquinho. Já era. Vamos iniciar. Brandinho, ei, obrigado por me deixar vir junto, Marcos. Claro, senta aí, cara. Nanotecnologia é bem legal. Seria fascinante ver o que eles estão fazendo. Mas é claro que deviam estar fazendo com ética e... Nossa, como você é fofinho. Ah, valeu, Lenny. Eu não sabia que você achava isso, mas eu não tô nem um pouquinho a fim de levar umas palmadas. Você não, cuzão. O pequeno senhor Espectro aqui. Eu? Tá falando de mim? Ah, ele não vai querer levar umas palmadas também, não. Ah, eu só quero apertar suas bochechinhas. Não, por favor. Você é um filhotinho. Sempre quis ter um filhotinho. Você quer vir trabalhar pra mim? Não. O que que você quer, hein, Lenny? Além de provocar o Josh. Ah, você não sabe se divertir. Eu quero o que eu sempre quis. O que quer que a Rancense está escondendo ali, eles estão muito à frente do transhumanismo. Eles são o futuro. Ah, que se foda a tua sensibilidade. Eu tava certa sobre o sem-teto, né? Você precisa de mim. Sei os códigos de acesso. Sei como os sistemas funcionam. É? Então por que que chamou o DedSec? Porque preciso de escudos humanos. Isso não foi muito legal. Bom, não sou muito legal. Exceto você, docinho. Você tá seu tempo com os Pelasex. Sabe, o lance é que eu tenho que bizarro. Cérebro. Só preciso de músculos e alguém para me ajudar a hackear. E mesmo que o Capitão Cusão me tire do sério, ele até que consegue hackear alguma coisa. Tô lisonjeado. Ah, que seja. Vamos fazer isso ou o quê? Tá legal. Então, eu tava pensando que o Josh e eu... Não vamos arriscar ele. Docinho, fica aqui. Mas... Não, somos só nós dois. Vai arregar o desafio? Você vai se voltar contra mim depois, não vai não? É claro que vou. E qual é o lance entre você e o Josh? Ele me lembra alguém.
Eu só queria mesmo ver a nanotecnologia. Oh, querido. Te mostro toda a nanotecnologia que eu liberar, ok? Prometo. Que fita. Sai, monte de merda. Monte de merda? Anda! Beleza. Tchau. Cara, eu odeio essa mina. Se é que essa mina, sei lá. Ah, o sorrisinho dele, ele gostou, hein? Viaja, mano. Chora da risada com esse maluco. Ele é muito bundão. Parece que é o laboratório de pesquisa. Finalmente. Pô, fiquei magoado, Lenny. Achei que tava rolando um clima. Ah, vê se te enxerga. Partiu meu coração. Aham, tá bom. Dá pra imaginar a quantidade de tecnologia que esconderam aqui? Me sinto uma menina solta na confeitaria. Aí, viemos aqui pra ajudar o povo. Adoro minha vida ajudar. E sabe o que mais? Eu também faço parte do povo. Nossa, primeira vez que eu vou mexer com essas paradas desde que eu voltei a jogar esse game. Vamos ver como é que é aqui, caramba. Oh, tô indo rápido demais pra você. Sua cabecinha não consegue acompanhar. Deve ser pura solidão aí dentro. Não, tô de boa. E agora? Esse lado roxo é dela. Não posso mexer aqui. Tá. O bagulho lá em cima. Também não. Aqui eu tenho que desbloquear pra ela. Beleza. Desbloqueou. Quer saber por que eu tô aqui? Porque ligo pra essa merda. Ela pode tornar a gente melhor, mais inteligente, ágil e consciente do mundo ao redor. Você não quer isso? A gente pode viver mais, sem se machucar nem adoecer. Ideias lindas no papel, mas eu não compro essa lorota. Você acha que o mundo pode continuar do jeito que tá? Não vê que estamos a ponto de destruí-lo com guerras e poluição? A nanotecnologia vai purificar o meio ambiente, transformar o lixo tóxico que jogamos no ar o tempo todo em algo útil. Pode ser, mas não era isso que a Rensense estava fazendo e você sabe. Eles só queriam criar brinquedinhos pra gente rica e sacrificavam os pobres pra fazer isso. Da minha geladeira é mais inteligente que você, meu Deus. Tá, hackei o computador no lado direito da sala pra abrir a porta. Beleza, não quer que eu peça uma pizza também? Ah, muito engraçado, anda logo. Anda logo, anda logo, anda logo. Porra. Oh, travou. Mas porra, anda logo, anda logo, anda logo! Ok. Agora vamos lá. A Lenny chegou primeiro. Ah, a gente só precisa de um plano melhor que o dela. O plano dela não é só meter a mão? Não vai ser difícil bolar coisa melhor. Tenho que achar o código que desativa os nanorobôs, o antídoto. E libertar o pessoal que estão fazendo de cobaia. Isso, além de destruir toda a nanotecnologia no caminho, senão eles simplesmente vão fazer tudo de novo. Apaga os dados da pesquisa e fica de olho na Lenny. Ela quer a nanotecnologia para seus próprios fins. É mais fácil carregar ela do que confiar nela. O que é bem improvável, aliás. Ela pesa bem mais que você. Isso é verdade. Não duvido que ela tenha chamado uns amiguinhos pra festa. Ou que vá usar a nanotecnologia que encontrar aí e outras pessoas só de sacanagem. Isso realmente é o tipo de coisa que alguém com o perfil dela faria. Pois é. É a cara da Lenny. Que bom que concordamos. Eu queria que ninguém me visse, cara. Que bosta. Trancada, tem que arrumar a chave em algum lugar. Achei. Tô trancado. Pra cima. Ai, caramba, vai me ver. Isso aqui.
Já lá. Beleza, desbloqueei a chave. Tá bom, parece que eles estão mantendo prisioneiros... Oh, foi mal. Sujeitos de pesquisa, presos aqui. Meu Deus. A gente sabia que era isso. É difícil de acreditar. O que mais você achou? Locais aproximados onde eles guardam a nanotecnologia, onde guardam a maioria da pesquisa e aonde a gente pode achar o código de desativação dos nanorobôs. Tô pronto pra ir. Já começou a farra, DedSec. Igualzinho festa, só que com nanotecnologia e gente morrendo. Melhor dia da minha vida. Calma, calma. Não precisa fazer beicinho. Sabe que eu cheguei primeiro, porque eu sou um hacker melhor que você. Continua repetindo. Vai que vira verdade. Mas é verdade. Só preciso de você pela força bruta. Músculo, não miolo. Se quisesse inteligência, chamava seu amiguinho. Você diz o Josh? Que raio de história foi essa? Eu fiquei preocupado que você fosse abusar dele ou sei lá. Me lembra alguém que eu conheci. Uma pessoa que tem que ser protegida de todos os merdalhões desse mundo. Poxa, Lene, que doce da sua parte. Ah, foda-se. Essa sim é a Lene que eu conheço e admiro. Tiro de tudo quanto é lá. E aí? Eu morri, caramba. Eu tô ouvindo isso? Bosta. Caramba, quase morrendo aqui. Escapei. Tomando fogo cruzado. Desculpa aí, galera. Começando varredura. Hackeando. Espero não tomar bala enquanto estou fazendo isso. Bosta, cadê? Loucura, velho, assim, não. Morador de rua, tudo. Finado, velho. Libera geral. Libertei os caras. Alguns deles parecem muito confusos. Nossa, ah, é assim mesmo quando robozinhos zoam com a sua cabeça. Mas a gente vai dar um jeito. Com certeza, consegue achar uma saída segura pra eles e com as portas abertas? Deixa comigo. Cara, isso tá me dando fome. Vou comer alguma coisa. Terminando esse vídeo aqui. Tá bem? Deixa eu ver. Na hora do almoço já passou. Vi o código agora. Temos que voltar na ocupação do sem-teto e usar o código pra salvá-los. Estamos ouvindo. Conseguiram alguma coisa? A cura pros nossos amigos sem-teto da ocupação. Isso vai desativar os nanorobôs. Uma vez inertes, eles vão ser expulsos do organismo sem causar danos. Então a galera vai cagar, nanorobô! Sempre mantendo a elegância, Ranch. Consegui nossa primeira leva de nanotecnologia. Beleza. E agora? Encontre as válvulas do container. Achei. Agora hackeia elas e aumenta a pressão interna. Vai explodir a porra toda. Muito bem, robozinhos. Hora de explodir. Tá. O que eu faço aqui? Entendi. Eu já tô no bagaço. Morre. Vamos lá. Cara, o que eu faço nessa merda? Não tô entendendo. Bosta. Deixa eu ir no outro, deixa eu ver se... No outro ponto. Tá, mesma coisa, que bosta. O que eu faço aqui? Ah, tá. Show. Deixa eu ver. Tem outro. Tô andando lá em cima agora. Tentinho. Vai, vai.
Ele não vai, cara. Beleza, foi. Próximo. Vamos voltar. Você tem ideia do quanto pesquisamos? Quantas horas foram gastas? Tenho ideia de que estavam fazendo experimentos ilegais e matando gente. Tá, não, nem não todos morreram. E o que são algumas vidas diante de milhares? Milhões? Diante da cura da diabetes ou da epilepsia? Do câncer? Não pensou nisso, né, Juninho? Até onde você sabe, são nanorobôs que não deixam o câncer se espalhar, comendo as células doentes. Pra voltar. Então deviam passar pela aprovação médica, que nem os medicamentos da químio e dos tratamentos experimentais. E até parece que você tá aqui por isso. Ah, é? Como é que você sabe? Como é que você sabe o que me importa ou deixa de me importar? Virou leitor de mente agora? Então você conhece meu corpo melhor do que eu? Melhor até do que o meu médico? Peraí, caralho. Eu não sabia. Você tem câncer? Não sou merda, sou muito zoando. Menino muito troll, cara. Mina troll do caramba. Agora os caras me achucam metendo bala, que bosta. Tentar explodir o bagulho aqui de cima. Não vai, cara. Que merda. Tirar o drone. Pronto, já era. Agora volta o drone. Pronto, se chegar primeiro que eu, você só vai destruir a pesquisa e a tecnologia descoberta, né? E vou mesmo. Isso é antiético e a tecnologia nem presta, tá matando gente. Se destruir a pesquisa, todas as mortes terão sido em vão. Pense nisso. Aí, o que você tanto vê nessa parada? Você não vê nada? Achava que até um idiota ia conseguir ver. Mas esqueço que vocês do Dead Sex são mais burros do que isso. Pronto, explodi os nanorobôs e libertei os prisioneiros. Eu localizei os servidores de backup e já posso corromper os arquivos. Bom trabalho, agora temos que sair daqui. Eu rastreei a saída que a Lenny tomou. Você vai ter que retraçar os passos dela e sair pelos fundos. Assim eu não deixo eles detectarem você. Pra onde que eu vou agora? Ali embaixo. Aí galera, vou começar com uma nova playlist. Peraí, deixa o vídeo. Como vocês? Ela já tá quase fora, Marcos. Anda logo. Merda, ela vai escapar. Vou tentar atrapalhar ela. Boa, chego já já. Melhor não deixar aquela caralhada de nano com a Lenny. Não tem como ela usar toda nela mesma. Ela pode usar nos seguidores dela ou vender. É, sem contar que o material não foi devidamente testado. Deixa comigo, Marcos. Agora, continua.
Enfim, galera, enquanto eu vou procurando que eu saindo, eu vou falar. Daqui a pouco eu vou começar. Eu vou começar a fazer um vídeo sobre. Vai ser um vídeo não mensal, vai, quinzenal. Cada 15 dias vão sair dois vídeos, né? Que vai estar falando sobre os jogos que a Microsoft foi liberando de forma gratuita pro pessoal da Gold. E por acaso, se a Microsoft liberar dias para jogar de algum, de algum jogo e eu poder gravar também, eu também vou gravar. Onde eu vou falar se vale a pena ou não baixar aquele jogo, se vale a pena ou não você caso você perder a promoção, se comprar. Tipo, eu vou ver de acordo com o meu gosto, com gráfico, música, jogabilidade, diversão, tudo do game, uma olhada rápida, né? Não vou jogar o game inteiro, óbvio. E vou falar pra vocês se vale a pena ou não e vou dar um preço. Tipo, olha, dou X e um X nesse game, X naquele. Pô, valeu o investimento da Live Gold por esse game, então por aqueles dois games, entendeu? Coisa assim. Então vai ser bem legal, vai ser uma análise rápida dos games liberados de forma gratuita da Microsoft, beleza? Vamos dar continuidade aqui no vídeo. E como vocês podem perceber aqui no canal, é todo dividido por playlists, né? Tem uma playlist só do Watch Dogs 2, vai ter uma playlist Games with Gold, entendeu? E por aí vai. Eu tava olhando, um deles eu já baixei, não sei o nome dele aqui, já até tá instalando ali, daqui. Não, peraí. Daqui a pouco eu vejo. Então, já tô fazendo download dele aqui, né? E quando estiver pronto eu já vou entrar e já vou gravar. E depois de upar esse vídeo aqui, ou enquanto upa esse vídeo aqui no YouTube, né? Eu vou jogar o outro, gravar esse e é produzir. Pra quando esse vídeo terminar. Já... Não dá. Oh. Ok. Ah. Vai fazer essa cara de filhote comigo? Ah, meu Deus. Tá bem. Aqui. Pode olhar. Nossa. Deve ter milhares de dólares em nanotecnologia aí dentro. Você é tão fofo. Dá mais pra centenas de milhares. Olha que ligeiro, mano. Tá bom. Acabou o show. Tenho que ir. Olha só. O que foi aquilo? Sim. Por que você não pegou ela? Você pegou ela de jeito, rapá? Não se mete com hot sauce. É isso aí. Tá parecendo que saiu de um filme do Cisca. Porra, esse é o meu garoto. Isso vai dar um grau no vídeo publicitário. Experiências com sem-teto, morte, nanotecnologia ilegal. Que doido. Bagulho louco. Nos próximos 10 anos, vocês vão ser bombardeados com as promessas da nanotecnologia. Soluções de saúde milagrosas, tratamentos anti-envelhecimento, ajustes psicológicos. O sonho, até 2040, a humanidade pode se tornar imortal. Que loucura, mano. O custo, instalar um sistema operacional vulnerável no seu corpo e entregar o controle para uma empresa interessada apenas em vender e manter nanotecnologias. Empresas como a Rensense. Os testes da fase atual acabaram de começar. Os testes exigem cobaias. A Rensense pegou os miseráveis. Você literalmente teto, paga pra viver. Os rejeitos da sociedade e injetou nanotecnologia experimental neles. Ela pediu que eles abdicassem de seus direitos legais em troca de tratamento médico gratuito. O DedSec colocou tudo o que sabemos sobre esse golpe nos repositórios de senha. Nós revelamos a verdade. Use como quiser. Thank you.
Caramba, mano. Sinistro, hein? Então, logo mais vai ter um vídeo sobre os Games with Gold liberados, beleza? Agora, pro mês 5. E mais tarde provavelmente vai ter mais missão do Watch Dogs 2. A galera falou aí, bom almoço pra mim, no caso agora. E se inscrevam, curtam, compartilhem. Lembrando, quanto mais vocês compartilharem o vídeo, mais o pessoal se inscrever, mais rápido eu posso fazer esse sorteio aí pra vocês, hein? Valeu, galera, até mais.